Na meia direita, rolada a bola para Muriqui, tabelou com Fabiano, caixa! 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 Gol! Galo! Galo! Do Galo! Fabiano! Aos 10 minutos da etapa inicial de jogo, Fabiano, aí Gerrão, depois de receber do Muriqui, entrou ele, o goleiro, na tranquilidade, o 8 do Galo, marcou na saída do goleiro e jogou pro fundo do barbante, aí Gerrão, no fundo do barbante, o Galo na frente, Damião. Que triangulação perfeita! Primeiro, Renan, tocou a bola para o Muriqui. São as peças do futebol. Ele entrou no lugar do Obina para dar um passe para o Fabiano. Dominando e tentando trabalhar lá pela situação de ponta esquerda. Lançamento de bola acontecendo no comando para Muriqui. Vai fazer pênalti. Para mim, nenhuma dúvida. Pênalti em Muriqui, Roberto. E que grande jogada do zagueiro Erley. Veio tranquilo. Calmo, enfiou uma bola para o Muriqui entre os zagueiros. No que ele colocou na frente, dois para cima dele, Rodrigo e Morisco. Muriqui no chão, em cima o Paulista e o Tardelli para a batida. Põe naquela que a menina gosta, Dom Diego. Põe naquela que a menina gosta, Dom Diego. Goleiro no meio do gol, Ricardo. Na expectativa, massa atleticana, todo mundo de pé. Tardelli vem pra bola, perna direita, bateu. Caixa! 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 Tardelli neles, Galo. Tardelli neles, Galo. Tá de volta o matador. No fundo do barbante, na paradinha no canto esquerdo, ele guardou. Tardelli, perigoso, muito perigoso. Dom Diego sabe que ele caça, que ela gosta. É de caça que ela gosta. O Galo 2-0, Roberto. Marca do artilheiro frio. Tardelli, responsabilidade enorme, olho no olho, e aí, Tardelli, com direito a parada, meteu a bola. 2 a 0, nossa, saiu jogando errado, bola para Júnior, caixa! Chapecoense bateu cabeça aqui atrás, saiu jogando errado, caiu com quem não podia, caiu com o Júnior. Ele desenhou um golaço e acertou o ângulo direito do goleirão Ricardo. E Chapecoense, a bola caiu com quem não podia. Júnior, no fundo do barbante, um golaço, incendeia a massa atleticana no Mineirão e em todo o Brasil. Olha o sorriso aberto, Júnior, perigoso, muito perigoso, ele sabe que ele caça, que ela gosta, Galo 3-0, Roberto. E que venha, de novo para Júnior dominando, meteu no comando para Tardelli dominou para Muriqui. Que lindo lance, Muriqui, para trás da boca do gol, caça! Caixa! O Gerrão tá perigoso, hein, Lucha? O Gerrão tá perigoso, hein,
seu Luxemburgo, é dele de novo, é do Fabiano de novo, na segunda trave, depois da tabela do Tardelli com o Muriqui, rolou na segunda trave, ele guardou no fundo do barbante. O Gerrão tá virando artilheiro, Fabiano no fundo do barbante, na segunda trave, guardou aos 14 minutos da etapa complementar. É o quarto do Galo. Roberto dominando a bola pelo Diego Tardelli, levou para a perna direita, cruzou para o Muriqui, pintou o gol, Fabiano rolou atrás, Renan, caixa! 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 Gol! Galo! No fundo do barbante, na bola de pé em pé, rolaram pra ele, aí veio no capricho com o pezão direito e guardou no fundo do barbante, ao quinto do Galo. Renan, Renan, Renanzinho, Renan, Renan, Renanzinho, Renan Oliveira, aos 23 da etapa complementar, é o quinto do Galo. Aí, menino, aí, menino Renan, ô Roberto! Você era menino lá em Três Pontas e esse palavrão de passo boi, passo uma boiada. De pé em pé, que jogada do Tardelli pela direita, rolou, bola pra cá, pra lá, Ricardinho levantou a cabeça também e viu o Renan Oliveira. Um toque aí, profundo do gol. Renan Oliveira, explode o coração alvinegro de alegria. Pela quinta vez, em 5-0. Fabiano, o Atlético vai em busca do sexto gol. Lançamento na ponta direita para Muriqui. Para trás, Tardelli. Caixa! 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 Gol! Galo! Galo! Tardelli neles, Galo. Tardelli neles, Galo. No cruzamento da direita, ele chegou no segundo pau. Bateu, o zagueirão tentou tirar. Ela pererecou e entrou no fundo do barbante. Ele fez uma graça ali, parece que homenageando o rei Reinaldo do Galo. Dom Diego no fundo do barbante. Seis só, seis só, seis só, 6-0 pro Galo, Roberto. Outra vez, Muriqui. Linha de fundo, ergueu a cabeça, sentiu a penetração dele. Tardelli, num toque sutil, rolou a bola pro fundo do gol. Ei, massa, hein? Hoje, hein? 6-0. O Galo é lendário, pô. Ele bica, pô. Não tem jeito.